Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera trazendo pra vocês mais um vídeo de hack, galera. Estamos eu aqui hoje com um novo tigre, cara. Isso mesmo, estamos com o Tilacoleal, é isso? Leol? Sei lá, cara, é um nome de diferente, tá? Mas eu vou chamar de Tila. Galera, lembrando que esse daqui é o novo patch que vai sair para o Xbox One e PS4 em breve. Este patch saiu no dia 26 de fevereiro para PC, tá? Então, eu gostaria de estar falando um pouco sobre os novos bichos. Esse daqui é o tigre que todo mundo falou que tem, que vai ser um dos bichos mais selvagens. Ele é bem grande, cara. Ele tem a semelhança, assim, de um tigre enorme, mas com a cara de, sei lá, cara. Parece um lobisomem. O bicho é violento, galera. E ele é... Como as suas características, suas unhas, dá uma olhada no tamanho da unha. Ele é um bicho que sobe em árvores, ele consegue ficar mais tempo na árvore do que no chão. Lembrando que o ataque dele preciso é em cima das árvores, onde ele pode estar fazendo o quê? Ele sobe em cima da árvore, se você estiver passando de piteiro próximo, ele vai dar um ataque derrubando você normalmente, aí tranquilamente, do seu bicho. Lembrando que o bicho, quando toma o bote dele, ele acaba ficando atordoado e não consegue revidar contra o bicho. Esse bicho aqui, galera, ele também tem as suas características na terra também. Como assim, metralha? Se aproximado do habitat dele, você vai ser atacado com certeza. Ele não vai deixar barato. Mas se você aproximar, ele vai perseguir você até aonde der. Então, galera, esse daqui é um dos bichos que eu queria estar mostrando pra vocês. O segundo, galera, vou estar mostrando pra vocês agora. Galera, dando continuidade aqui, vocês podem ver esse daqui. É a enguia elétrica, né? O Electrophorus, no caso, é o bicho novo também que saiu. Lembrando que ele é um predador carnívoro, tá? Ele tem sua presa afiada. Não dá, vai dar pra ver, galera, que ele enfiou a cabeça dentro da pedra. Mas ele tem uma presa bem afiada, onde ele consegue atacar bastante molúsculos e peixes pequenos, né? Lembrando que ele não dá muita carne, mas é um ótimo nadador. Lembrando que pra pegar ele debaixo do mar vai ser meio complicado, que ele nada muito rápido. E ao contrário dos predadores que ele te ataca, dando muito dano e tal, ele libera uma carga elétrica muito alta, dando um torpor imenso em você. Lembrando que o torpor acaba desmaiando você dentro d'água, aí ele define o sistema aí de ataque pra terminar de matar. Lembrando que ele sempre anda em bandos, ele se estende ali na parte mais baixa do fundo do mar, onde será encontrado facilmente, galera. Então, esse bicho aqui, ele não é montável, tá? Ele não tem como você montando em cima dele, porque eu acho que seria meio estranho, né? Você subindo em cima desse bicho aí ia ser meio complicado, né, galera? Mas não tem como. E, então, é um bicho perigoso, que eu acho melhor vocês tomarem cuidado, galera. Agora vamos no próximo bicho. Galera, voltamos aqui. Agora estamos com Ammonite. Deve ser isso daí. Deixa eu ver aqui. Ammonite. É isso aí. Ammonite, o nome dele. Ele é um predador muito estranho, galera. Aonde ele é encontrado nas partes mais baixas do oceano. Cara, o que você tá fazendo? Eu tô gravando, cara. Dá um tempo aí. Eu tô gravando. Deixa eu pegar o tigre aqui. Ele é encontrado nas partes mais baixas, não é domesticável, galera, como aqueles bichinhos do fundo do mar e tal, que não são domesticados, ele também tem o mesmo sistema, ele não é domesticado, tá? Lembrando que ele é um bicho que dá pra fazer o quê? Por exemplo, eu vou dar um exemplo pra vocês agora, pera aí, deixa eu terminar de bater aqui, já matei? Matei, beleza, deixa eu sair daqui, eu vou dar um exemplo pra vocês. Vamos supor que eu queira atacar ele, tá? Eu vou atacar ele. Vamos supor não, eu vou atacar ele. Quer ver? Ó. Eu ataco ele, galera. Ele solta uma enzima em tudo quanto é lugar, tá? Aonde todos os bichos que estiverem próximos vão me atacar. Ó, pode ver, ó. O piteiro tá me atacando. Mais outros bichos. De Morphodon vai vir um monte de bicho me atacar. Por quê? Ele tem um sistema aonde ele solta essa enzima, esse líquido, esse verde, como forma de defesa. E esse líquido chama os outros predadores pra estar me atacando. Vou até apertar o número K aqui, ó. Vocês podem ver, ó. E os bichos ficam violentos, cara. Os bichos ficam me atacando. Não tem essa, ó. Eles me atacam mesmo. São vários bichos me atacando. Lembrando que o ataque é eminente. Então, se você tiver afim de pegar e atacar os bichos aí, galera, de boa, tranquilo, né? Se você quiser arriscar aí pra ser atacado por outros bichos, é só colar aí e atacar esse bicho. Lembrando que ele não é domesticável,
também. Só que é uma grande, vamos dizer assim, uma grande forma de você conseguir aí tá mostrando seu valor, né? Sendo disposto a que os bichos te ataquem, cara. Que isso, velho? Não, volta aqui, tigre. Volta aqui, tigre. Volta aqui, tigre. Boa. Matou geral ali, cara. Matou geral. Então, agora, o último bicho, galera, que está aqui no meu ombro agora. Galera, agora estamos aqui com esse bicho aqui, ó. Esse bicho, ele é bem interessante, galera. Ele é o Microraptor, galera. Isso mesmo, Microraptor. Nossa, Metal, mas como assim? Ele, cara... Vamos pela parte que interessa. Domesticado, galera. Ele não tem muita potência quanto os inimigos. Ele não é um bicho que vai dar tanto dano. Ah, cara, é sério mesmo que tu tá querendo atrapalhar a gravação? É sério, cara. Toda vez que eu tô gravando aparece um bicho chato aqui. Tá, vai, deita aí. Deita aí, Tom. Deita aí, vai, fica aí. Deixa eu matar ele logo pra parar de mexer o saco, né? Pelo menos já fico mais tranquilo, tá? Galera, e é o seguinte, esse bicho, deixa eu colocar aqui pra mostrar pra vocês, esse bicho ele é agressivo em qualquer parte do mapa, qualquer lugar que você chegar ele é agressivo, ele vai te atacar, não tem essa. Ele, normalmente ele voa, né, ele é um bicho voador ali, ó, vocês podem ver, só que ele não voa tão alto, ele não voa tão alto, eu já fiz o teste, fiz o bichinho voar, ele não voa tão alto, tá ligado? E, cara, qualquer lugar você vai estar encontrando ele, principalmente na Redwood, ele é domesticável, com carne, um bicho carnívoro. Aonde, galera, vamos ver, vai ser um bicho bom pra você estar utilizando. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Depois eu vou estar fazendo um outro vídeo mostrando aquelas coisinhas ali, pra que funciona, como que funciona. Espero que vocês apoiem a série aí, tamo junto. Eu tô jogando no PC, galera, tá dando as lagadas, mas tudo bem. Tamo junto, é nóis, valeu, Metal Gamer, com mais vídeo pra vocês.